Então, Papo de Boleiro chega na 102, final do Campeonato Rural São Miguel do Guaporé, um campeonato produzido pelo Claudião do Esporte, também o Pedrão, lá de Santana do Guaporé, que tem um patrocínio desse campeonato do deputado Ismael Crispim e também o vereador Edmar Crispim. E o Dilma, mais uma vez, brilhou no jogo anterior, lá na linha 94, no Serra Dourada. Você fez o gol que deu o empate, né? Você fez o gol que deu o empate e agora estamos no primeiro tempo desse último jogo, né? Da final. E você faz mais um jogo e ajuda o time lá do Barreirão nesse placar, né? Que, agregado, que agora está 4-2, né? Placar agregado. Qual é o sentimento de poder ajudar a sua equipe? É muito bom ajudar a equipe. É gratificante fazer gol na final, principalmente no final do campeonato que eu não ia jogar, acabei jogando. É ajudando demais, ajudou demais o time. Vamos para cima no segundo tempo, tentar fazer mais e ser campeão desse campeonato. Muito bem, Dilma. A gente sabe que a correria, né? O cara que não. O esporte nosso é um esporte amador, não tem muito tempo de treinamento, essas coisas, mas o time do Barreirão vem se destacando aí, com bons jogadores, né? Conseguimos trazer o Cauã, o Henrique de fora, que veio para ajudar nós também, joga demais e ajuda bastante a equipe, moleque novo, aguenta correr. E é sempre bom ter uns mais experientes também, né? Não só agradecer os moleques mais novos, sendo que os mais velhos também têm a experiência de estar ajudando nós dentro de campo. Você é lá da linha 74 mesmo ou da cidade? Da cidade. Ah, você mora na cidade, mas joga lá no time da linha 74. Ele chamou eu pra jogar e eu fui pra ajudar, porque eu gosto de jogar futebol, né? Aí ajudar a equipe também, que é gratificante. Muito bem, obrigado, Dilma. Vamos falar com o Marcelo, que é o técnico lá do Esporte Clube Barreirão, da linha 74, e campeão, né, Marcelo? Campeão do aspirante aí, do Ruralzão. Como é a sensação de ser campeão num campeonato tão disputado, com muito time bom, todos os times aí com equipes boas, jogadores bons, e qual é a sensação de ser campeão do aspirante desse campeonato Ruralzão? Então, a primeira coisa é que é um campeonato muito difícil, todas as equipes muito igualadas, desde o começo muito difícil, mas a sensação de ser campeão é boa demais, ela é maravilhosa, ainda mais a gente que vem lutando para ser campeão vários tempos, vem tentando, todo ano chega e não consegue levar, dessa vez a gente conseguiu levar, e é bom demais ser campeão, é uma maravilha, é gostoso demais, e o meu jogador... Então, de parabéns, os homens correm, os homens é obediente, os homens, eles jogaram por mim, na verdade, então
só agradecer eles. E você pretende manter essa equipe para os próximos campeonatos que vem por aí? Sim, esse aspira, falar para você, eu consigo manter ele todinho, aí vamos lutar sim para entrar no próximo campeonato, entrar forte. Tipo assim, todo mundo sabe que o Barreirão, ele não entra para participar, ele entra para ganhar. Não é, não ganha, mas chega sempre na semifinal, chega na final, não consegue, bate na trave, mas o Barreirão só entra para ganhar. Muito bem, muito obrigado, Marcelo. Agora a gente vai continuar falando aqui, vamos falar com o Dilma. O Dilma tá por aqui e o... Chega aqui, Dilma. Dilma e o Demilson são artilheiros. Artilheiros, campeão e artilheiro desse campeonato. Aí o aspirante foi campeão, conseguiram segurar o resultado do primeiro tempo. E deu certo, né, Dilma? Deu certo, graças a Deus conseguimos ser campeão. E agora é só comemorar. Como é que é seu nome? Clemilson. Clemilson, que também joga lá no Barreirão e artilheiro junto com... Quantos gols? Sete gols. Então, assim, um campeonato bem difícil, campeonato pegado mesmo, a gente sabe. Um campeonato diferente, onde não podia ter muita gente de fora lá nos times jogando, para jogar com os times. A gente sabe que então o time tinha simplesmente se preparar para todos os jogos, porque todos os jogos difícil, com muita igualdade, né? Esse campeonato foi bom, agradecer nosso time, tá de parabéns por esse campeonato. A gente veio não como favorito, ele estava como favorito, porque foi o atual campeão, né? A gente veio com humildade, tirando os times mais fortes, chegamos na final, mostrando que o Barreirão é forte e vai vir sempre para ganhar os campeonatos. Muito bem, obrigado. Agora é só comemorar e parabéns, tá bom? Obrigado. Nosso time é um time bem qualificado e nosso time é um time que tem muita raça. Nós sempre vem na união desde de pequeno aí, nós moleque lá da linha lá. Nossa linha é uma linha que sempre apoia a gente lá. E conseguimos ser felizes aí, ser campeão. Você é lá da linha e você também? Sim, sou da linha. Moram lá na linha, sempre jogaram por ali. Então muito bom, ó. Parabéns. E agora é só comemorar a vitória, né? Comemorar a vitória agora, curtir um pouco, né? Aproveitar um pouquinho aí. E agora é só felicidade. Bora aquela bola!